Lembra que eu tava lá no Rio Grande do Norte, lá, cara, Natal, pai, outro mundo. Maranhão é mais longe ainda. Ah, o Vulco São Paulo aqui. Ah, exato, temos toda a área. Mais um, de novo. Mas um pouquinho. Tô em 33 aqui. Então já tava rolando. Já tava rolando. Se perder, tá fora, Alassane. Se empatar, tá fora. Se perder, tá também, né? Imagina o contra-ataque deles, cara. Aqui em cima eles vão ter contra-ataque. Eu não gostei desse regulamento, cara. Acho que... Imagina o que tem um gol ali. Mas não foi que negócio.